Agora tá. Fala aí, moçada, beleza pura? Opa. Hoje são dia, apaga senão ninguém te vê. Hoje são dia 25 de março, sabadão. Estamos aqui no Bushcraft. Eu, Gustavo. Bom, galera, eu não sei, né, cara, como é que vai ficar isso aí, porque GoPro à noite é um cu. Cu Pro. Hã? Quer mais luz aí? Não. GoPro à noite é muito ruim, mas estou fazendo aqui uma janta de emergência. Agora são 9h35. Então eu fiz um sopão aqui mais encorpado, um caldo com... Aí isso é uma linguiça calabresa defumada. Aí eu dei uma passadinha na linguiça calabresa no azeite, para ela ficar... Pegar um pouquinho do gosto do azeite, né? E agora temperar um pouco o sopão aí. Pra quem só come miojo, cara, aí, ó. Isso é um caldo, velho, ó. Oi, moçada, domingão, dia 26 de março, agora são 7h14. A gente tá de pé desde 5h30, né? Como é que foi a noite, filhote? Eu não ronquei. Eu não ronquei, você ficou viajando, cara. Eu não ronco, velho. Eu durmo igual uma donzela. Era a onça que tinha ido, viu? A onça Exatamente, não tem nada. Então, continuando a história de ontem, a gente fez uma caminhada. Tava muito escuro, tava complicado, obviamente, de verdade. E eu guiei a galera até aqui no terceiro grupo. E assim, a última vez que eu vim aqui deve ter uns 15 anos. E esses 15 anos fizeram grande diferença no cenário, né? Teve grandes modificações aqui. E eu me perdi. Na verdade, eu não me perdi, cara. Eu tava exatamente no mesmo lugar. O meu sensor o meu GPS funcionou direitinho. Só que como a mata mudou. Meus referenciais mudaram, né? Não achei as coisas que eu costumava achar. E eu tava assim, exatamente a o quê? 20, 30, 50 metros, né, cara? Do lugar que eu queria chegar. No máximo 50 metros,
E é uma Lapa muito bonita no mar. Eu vou levar vocês lá para vocês conhecerem. É, aqui, cara, é um bloco, né, um maciço de calcário. Aqui atrás da gente dá para ver um pedaço desse calcário. É, e esse aqui é um bloco enorme. E é uma área de referência para escaladores do mundo inteiro, cara. Né? Do Brasil, obviamente, da América Latina e do mundo. Muita gente vem para o Brasil procurando aqui a Serra do Cipó, esse complexo de calcário aqui, para poder escalar. Então aqui é muito bonito, cara. A gente vai ter a oportunidade de ver coisas hoje assim que... Até quando eu falei com o Antônio, vamos marcar, vamos ir e tudo mais, falei, eu quero um lugar legal, mágico. E levar meu baixinho num lugar sensacional. E aqui, cara, é um dos lugares mais bonitos que eu conheço, que tem no estado. E eu queria apresentar isso pro meu filho, né, Gustavo? É. Tá tudo bem, cara? Tá. Tem certeza? Uhum. Então tá bom, não sei. Às vezes não tá, né? Ué, tá. Tá bom. E o Toniolo aqui, dá um abraço, moçada, aí. E aí, galera, estamos aí junto, Marcelão e Gustavo, curtindo aqui a Serra do Cipó. E a previsão do tempo falou que ia chover, pancada de chuva à noite tudo, e dormimos vendo as estrelas aí em cima da cobertura das árvores. Eu escutei trovoada. Você escutou trovoada? Eu sei as trovoadas, foi aquela sopa de ontem à noite. Realmente aquela sopa, ela fez uns efeitos interessantes. Efeito atmosférico meteorológico aí, né? Aquela sopa com o sopão com calabresa, não tem jeito, né? Aí trovou mesmo. Cara, eu não posso fazer nada, eu acho que faz parte, sabe? Eu acho que essas coisas da natureza a gente tem que deixar, né? É. De manhã a gente fez essa fogueirinha aqui pra gente fazer um café, daqui a pouco a gente vai fazer um café, já estamos planejando os primeiros movimentos do dia. Bom, é isso. Daqui a pouco a gente vê de novo. Boa, galera, só para vocês conhecerem um pouquinho, esse aqui é o maciço de calcário, olha só, tá? Se vocês perceberem, ali em cima, ó, tá vendo? Onde eu tô apontando, não sei se vai dar para ver, tem uma chapeleta, isso aqui é uma via de escalada, ó. Aqui, ó, tem uma chapeleta aqui, ó, e olha a linha aí, talvez vocês consigam ver, isso é uma via de escalada, então o cara começa a escalar aqui, ó, esse tipo de pedra e vai até o cume. Ali, lá em cima tem dois grampos, não sei se dá pra ver também. Então isso tudo aqui, como eu falei, é uma região de escaladores. Porque o calcário é uma pedra, considerada uma pedra macia. A água... escorre, então a água vai trazendo sedimentos e vai esculpindo a rocha. Há milhares e milhares de anos atrás, maciço, como eu pude ver, não, fantástico, cara. O tamanho disso aqui. Entendeu? Eu vou voltar aqui inclusive para gravar um vídeo aqui também. Bom demais a conta. E agora a gente vai começar aí uma oficina com o Tony Olo. A gente volta daqui a pouco. Olha lá, meu. Então aqui agora a gente fazendo uma oficina de fogo com material natural. Essa é uma fatwood, que é uma madeira de pinheiro, né? E aí raspado, a fatwood é aquela ali, ela raspada, é uma madeira que ela é encharcada com uma resina natural do pinheiro, e a gente vai fazer o fogo aí com essa fatwood, né? Iniciador. Natural. Exatamente, utilizando a pederneira, que é um meio moderno.
A gente fez então, vimos as características super interessantes da Fatwood, que é o madeira de pinheiro com a própria seiva do pinheiro. E agora a gente está com um novo material aqui. Esse material ele já é mais comum na nossa flora. Tá? Como é que é o nome desse material? Essa aqui especificamente é a malaleuca, que ela veio da Austrália. Mas a gente tem uma outra árvore aqui no Brasil, ela vai produzir esse mesmo tipo de... Muito parecido esse tipo de casca. A casca dela é como se fosse uma cebola, ela vai em camadas. E você vai... Então vamos lá. Isso aí é o que? Isso é uma juta, é uma fibra de uma planta. Isso aqui você pega em saco de linhagem, né? Exatamente. Então o que acontece? Esmiuçou bem a fibra, isso é uma questão importante para todas essas iscas que a gente trabalhou, elas estavam bem arejadas, né? Isso poderia ser paina? Ou a juta é melhor? Não, a juta é melhor, ela é mais inflamável que a paina. A paina a gente vai usar como o interior da estrutura que vocês vão fabricar. Pode botar ela assim ou tem que desfibrar isso aqui também? Não, essa pode botar. Isso aqui então é a paina? É, isso é a paina. Ela vai ser... Isso aqui é um berço. Pensa que a gente vai receber um bebezinho aqui dentro. Então o berço tem que ser confortável. E ela pega bem? Pega. Ela vai dar... Então são vários fatores que você tem que levar em consideração. Você pode estar com o posicionamento do corpo tudo certinho, o material, se a pedra não tiver a mão, se ela tiver amolada. Foi. Aí, ó. Tá vendo? Essa pequena brasa aí, ela tem só uma consistência impressionante, essa brasa. Olha só. O que, que faz agora? Coloca a brasa aqui dentro e sopra, mas isso, como a gente está com pouco material, é eles que vão fazer. Vocês podem fazer agora de duas formas. Vocês podem usar... Eu vou usar a pederneira. A pederneira, que é mais fácil, caiu uma brasinha ali, acabou, pode tentar com isso aqui. Tá, então deixa eu só mostrar o striker aqui para a galera, que eu mostrei, mas não expliquei. Então o striker, galera, é essa peça, isso é um aço carbono, ok? É um aço duro.
Ele é temperado. Né, temperado, então é uma peça, pô, né, eu não sei exatamente qual que é o aço que foi utilizado aqui. 5160. 5160, pois é, o mesmo aço da faca, cara, ok? E ele bate essa pedra, que é um quartzito, né, que é uma pedra extremamente dura contra o metal. Você raspa, né? É, então quando você raspa aí, a pedra arranca pequenos fragmentos do aço carbono e esse fragmento incendeia, é essa faísca que você vê, entendeu? Então, o segredo do Striker, isso foi durante muitos e muitos anos, entendeu? É utilizado para fazer fogo até hoje em dia em algumas comunidades, né? Mas essa era a forma mais fácil que tinha das antigas, era mais fácil. De iniciar o fogo era o atacante, o striker, contra a pedra de quartzito. A pedra se encontra... Pode ser um sílex também, né? Na Europa, um sílex, né? Sílex, pois é. Porque o importante é arrancar fragmentos do aço carbono. E para isso tem que ser uma pedra dura. E para você arrancar um pedaço disso aqui, cara, a pedra tem que ser dura com força. É atacante porque você tem que bater, um strike, é um impacto. Exato, um ataque mesmo. É um ataque contra a superfície. Você vê que a superfície dela aqui, esse não sei se vai dar para ver aqui, a superfície ela é toda machucada, arranhada. É, exatamente. Então, né, você poderia fazer isso com a sua faca, mas sua faca vai ficar feia. É. Mas poderia. Poderia. Né? Uma faca de aço carbono. Usando a espinha da faca mora, mas você corre o risco de cortar o dedo, o Mac cortou e eu dei uma beliscadinha. Então, assim, o ideal é você ter uma lima velha funciona. Funciona, né? Também que é a de aço carbono. Exatamente. Bom, então aqui agora é o seguinte. Cadê meu ninho? Meu ninho tá aqui. Primeiro é o seguinte, Gustavo, vê o seu pai fazendo, que você vai fazer igualzinho, ok? Aí não, aí você vai colocar aqui no. Não, você vai jogar. Aqui. Aqui a fagulha aí em cima. Tá. Em cima. Então eu vou pegar aqui o tecido carbonizado, vou fazer uma. Aí já foi. É só colocar ele agora aí dentro. Coloca a faca, isso. Aí você vai fechar isso aí em torno. Deixa eu baixar um pouquinho. Levanta para levantar essa coisa. Depois, se quiser. Deixa arejar mais um pouquinho. Envolve a criança no berço. Assim. Isso. Pode envolver mais. Aqui você já vai fazendo galinha aí, ó. Os pequenos galhos que eu coloquei já incendiaram. E aí você vai juntando mais pequenos galhos e vai fazendo sua fogueira. Que isso aqui não é exatamente um mistério. O mistério é iniciar dessa forma. É. Aqui é só para mostrar como você vai conseguir a chama inicial, né? O material você já estaria tá com ele colocado. Com ele pronto para a gente fazer. Então. Beleza. Olha só, cara, isso aqui me parece, não sei se para vocês aí vai aparecer, mas olha isso aqui. Tolkien esteve aqui. Tolkien desenhou esse lugar. Ou ele veio para cá antes de fazer o Senhor dos Anéis. Olha isso aqui, gente. Isso é uma Lapa, né? Aqui tem via de escalada também, vocês podem ver. É Movimentos Eróticos, é o nome da via aqui. Inclusive tem uma coleguinha lá, ó. Uma néfila. Aqui é uma via, começa ali, já tem até o calcário aqui, tem uns porcos, né, que escreve aqui, olha que bosta. Mas aqui tem calcário, ó, começa a via ali, olha lá, ó. Vai se chamar Movimentos Eróticos. O movimento dela dá pra você entender por quê, né? Tem muita amiga em escala, tem a nossa amiga Néfila dormindo ali tranquilamente. Ok, aqui fora tem grampo, continua a via, ó, e vai. Isso aqui é uma lata, é uma pequena caverna, formada, não é uma caverna fechada, é uma caverna aberta, né?
frágil, né? Ele vai solidificando com o tempo, mas ele é úmido. E aqui faz uma piscina de água, que vem justamente essa concreção. Você vê a raiz da árvore, olha, entrando para dentro da pedra, olha que coisa impressionante. Então, assim, isso aqui fica com água, cara. Pouco, mas fica. Entendeu? E aqui tem esse abrigo natural, que é essa lapa, né? Tem até uma fogueira milenar aqui, nossa mesmo, de muitos e muitos anos atrás. Isso é só para vocês conhecerem um pouquinho mais aqui das características dessa região da Serra do Cipó, que é o terceiro grupo escalada. Aqui são quatro grupos, ok? Tem o primeiro, segundo, terceiro, que é esse aqui, e o quarto, que é mais lá para trás, mas esse aqui é o mais esportivo, é o mais acessível dos grupos. O primeiro grupo é mais externo, foi utilizado durante muitos anos para extração de mármore, né? O calcário para fins da construção civil, ok? Mas é esse aqui, cara. Super interessante. Agora vamos voltar lá, parece que a gente estava conseguindo. Conseguiu, Toniolo?